Fala galera, começando mais uma live aqui no canal do Mutro, seja todos bem-vindos. Vamos lá continuar esse joguinho aqui do mal. Difícil, hein? Joguinho difícil, mas vamos tentar aqui conquistar a vitória. Lembrando, né? Faltando esses quatro mapas. Cada mapa aqui tem três fases. Ó, esse aqui tem três, mais três, três, 10. Chegando aqui, 10. Boss. Nossa, tô frio e só vai ser decadência aqui, hein? Vamos tentar. Bora dançar, Piltover! Vou conseguir, hein? Muito frio. Eita, vou morrer muito, hein? Eita, não sei nem se eu vou conseguir, galera. Galera, doido, é muito difícil, cara. Bem difícil, galera. Ainda mais para quem abriu a live agora e tá friozão. Ontem já fiquei bem boladão porque perdia bastante. Fala Beto, bom dia. Joguinho aqui, hein, Beto? Cabuloso, cara. Difícil, difícil. Ziggs, você não quer voltar para a Zão, não? Só quando meu ilustre trabalho for concluído. Ilustre. Bem-vindo, Beto. Vamos nessa! Hora de dormir!
Eita. Vamos tentar de novo. Ah, que difícil, cara. Tentar, mano. Péssimo, péssimo. Senta. Até que abrir a fase aqui. Trajes LB. Ah, dá pra mudar os trajes, ó, mano. Nem sabia. Falta fundo. Falta. Ah, do Timo. Curti no verão. Ah, tem que comprar. Eu não tenho coisa para comprar ali. Tem nenhum de graça, cara. Vamos lá. Não deveria ter se metido com um inventor tão genial. Nenhuma invenção supera uma bomba, Renner Tinker. De volta, de volta! Caraca, que difícil, cara. Venha comigo, bombinha! Só jogando pra ver que é difícil. Jogo dá raiva, mano. Eita porra.
Isso, cara. Nossa, foi péssimo, péssimo. É, pelo menos abriu o próximo mundo. O importante é abrir nos mundos e chegar no chefão aqui, ó. Eu já passei isso tudo aqui. O início até que é fácil, né? Depois vai ficar muito difícil, cara. Vamos lá, né? Tentar zerar o jogo. Queria zerar hoje, manhã. Eu percebi. Acho que o jogo tá muito alto, né, mano? Ixi, mania. Pareceu coisa nova, velho. Tutorialzinho. Vou tentar baixar um pouco o jogo aqui. Tá muito alto. Vamos dar uma variada. Em vibração, deixar sem, né? Alto louco, isso vai ser um estouro. Alto louco. É difícil demais, cara. Tá louco. Tá muito pronto. Eu tô pronto. Olhando assim, Beto, você vê que não é difícil, mas jogando é outra coisa, cara. É, muita coisa na tela, Beto. Caraca. Thank you.
Nossa, errei umas 30 mil vezes ali. Até que eu consigo bastante coisa, ó. 68, 71%. Tirei ouro. Mas mesmo assim, ó, nem abri a próxima fase, mano. Pra abrir a próxima fase eu preciso de 1825 pecinhas. Eu tenho 1763. Caraca, tô lascado. Ah não, eu abri sim, velho. É aqui em cima. Eu tava na primeira. Pensei que eu tava na terceira. Aí eu abri a segunda fase, ó. Você nem imagina como está encrencado, Ziggs. Tô louco já. Acima e avante! Pode se preparar, Viltomer! Perfeito! Que é o mais mal! Ah, botão errado! Você confunde o botão, cara. Você consegue me descer, Heiderdinger? Ah, confundi o botão de novo. Caraca, mano, é muita coisa na tela, cara. Não sei nem onde eu tô, cara. Errei. Caralho. Vamos indo. Que loucura, mano. Vamos tentar de novo. Tem música pro seu ouvido. Poxa vida. Eita, poxa. Ó, até que eu fui benzinho, cara. 75%. É louco. Aí, abri a última. Por acaso alguém precisa de uma bomba tão grande assim, Ziggs? Tô com medo de chegar no boss ali. E não conseguir, cara. Penúltimo boss que eu fiz. Pode vir com tudo, meu Tomer. Ó, que música legal, mano. Tá vendo tão bem, cara. Caraca, tá vendo bem demais.
Oh, eu fui bem nessa fase, eu acho. Acho que eu fiz um 80%. Aí, ó, 82, caralho. Beleza, Beto. Obrigado aí, Beto. Caraca. Nem abri a próxima fase. Faltou 2, 3, 4, 5. 5 medalhinhas. Caralho, eu fui bem na fase, hein, mano. Tem que fazer mais outras aqui antigas. Nossa, peguei 58 só, cara. Tá de sacanagem. Vou fazer o último robô logo aqui. Peguei o último robô. Fase anterior aqui pra eu pegar mais coisinhas. Se eu conseguir, né? Talvez essa aqui que eu peguei ouro, 48. Bacos, confere. Bombas, confere. Dedos, confere. Bora lá! Bora lá! Já errei, já errei, já errei. Já errei de novo. Vamos lá, mostrar. Mete o poderzão. Quero ver você matar todo mundo nessa fase com a sua bomba. Vamos fazer valer a pena. Porra, motrão, você tá um merdão. Boa, motrão, mete o combozão. Quero ver você matar todo mundo. É, fui bemzinho, hein? Vamos ver se eu peguei bastante. Ó, 85, 58. Fui melhor que antes. Platinazinho, ó. Abri a fase lá. Vamos lá. Eita, boa, velho. Penúltima fase, galera. Caraca, mano. Depois vem um boss. Agradeço. Agora sim, lascou tudo. Você inspirou a minha maior invenção. Foi tão difícil me agradecer. Se tiver tutorial, tô lascado. Não tem. Manda ver, Raimund Digger. Uai, eu acertei. Eu acertei. Bombástico.
visto. Ah, tinha que apertar rápido. Trão, vai, Mutrão. Errei! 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 É, não fui ruim. Mas não fui muito bem, eu acho. Ó, 70, cara! Caraca, mano! Até que fui bemzinho. Abri a próxima fase. Eita, mais duas fases eu chego no boss, cara. Aí, nossa senhora! Sei lá, sair pro rolê quando tudo isso acabar. Está falando sério? Claro que não, jamais! Chamou o cara pro rolê, mano. Ah, tá vindo tão bem! Tão bem! Acho que eu tirei uns 75 por aí, 70. Aí, ó, viu? 62. Penúltima fase agora. Ih, nem abri, mano. Faltou quantas? 35? Uma! Faltou uma!
Calma, cara. Valeu, por seguir. Buga John, seja bem-vindo, cara. Pô, faltou uma peça aqui, cara. Eu vou ir nessa fase aqui, ó. Pegar a peça que falta. E aí, mano, já jogou esse jogo aqui? Seja bem-vindo, cara. Ah, esses vigias não sabem a hora de parar. Acho que eu tô quase zerando o jogo, cara. Bora! Segurança pra quê, cara? Calma aí, eu já leio o que você vai falar aí, deixa eu ver. Valeu, ainda não. Tá bom o game? É bom, mas é difícil. Tem que ter uma agilidade nas mãos aqui, cara. Tem que ter dedo, hein? Se não tiver dedo... Você vai passar raiva, cara. Errei. Tava no DC. Ah, voltei. Então, que eu falei que tem que ter dedo, né, mano? Porque o jogo é meio difícil. Sei lá, tem gente que tem mais dificuldade, tem gente que não tem dificuldade em jogos assim, né? Aí vai de cada pessoa, cara. Mas o jogo é divertido. O jogo é de música, né? Você vai acompanhando as músicas, mas é meio complicado, mano. MMO não jogo, cara. Já joguei, mas eu nunca mais joguei MMO, cara. Eu jogo LOL. Jogo jogos de campanha mais no meu canal. O canal é mais jogo de campanha. Lançamento do LoL que saiu junto com esse. Ah, eu nem joguei LoL hoje, hein? Eu vou jogar LoL hoje, mano. Quero ver o que que mudou no LoL lá. Mudou muita coisa lá no LoL? Não sei se você joga. Vai ter que pegar a Ranked de novo no LoL, né? Se eu não me engano. Será que eu peguei e abri a última fase? Abri... Ó, cheguei na penúltima fase. Depois é o boss. Será que é a última fase aqui? Eita, pô, tô lascado, cara. Vou acabar com essa sandice de uma vez por todas. E que tal? Passar é raiva. Dois inventores são melhores do que um. Nem pensar. Levamos mais! Mandei bem! Hey!
Caraca, é muita coisa, cara. Sei nem como eu não tô errando aqui. Ai, só foi falar e eu errei. Que porra. Não, não erra, Muto. Porra. Vamos tentar de novo. Carai, muita coisa na tela, cara. Caraca, mano, que difícil, cara. Nossa, essa fase é difícil, cara. Fiz uns 60%, eu acho. Oh, fiz 76, mano. Será que eu abri o último boss, cara? Acho que não, hein. Abri, cara. Caraca, mano. Último boss. Chefe. Decano das demolições. Caraca, será que é difícil, mano? Eita, poxa, cara, tô lascado. E você Vamos disse lá. Que eu não conseguiria, Raimundinha? Não, eu disse que você não deveria. Eba! É isso aí, a maior bomba de todas. Tô lascado, cara. Ele vai ver, não é mesmo, minha T-Rex lindinha? Alvo localizado, alvo Mundinho. Que audácia! Caraca, é muita coisa, cara. A minha vida. Oh, alguém me seguiu aí, mano. Obrigado. Já já eu falo aí quem me seguiu. Perdi. Oh, caralho, que fase foda. Quem me seguiu aí? Foi o Artificial Red. Valeu, cara. Obrigado aí. Seja bem-vindo, mano. Qualquer dúvida, só falar no chat. Caraca, mano. Esse boss aqui, eu acho que eu vou ficar uns
Nossa, 50 vezes, e mano. E você disse que eu não conseguiria, Heimerdinger. Tô lascado, cara. Eu disse cara. Que você não deveria. Viva! É isso aí! A maior bomba de todas! Tem que me concentrar, mano. Ele vai ver. Não é mesmo, minha T-Rex lindinha? Alvo localizado. Alvo Melgin. E audácia! Errei já. Errando muito. Preciso deter a minha vida já, que merda. Atualizar o seu módulo de vocabulário. Vai, mutrão! Tá, desculpe aí, T-Rex! Caralho. Peguei. Yes. Caraca, mano. Não sei nem como eu consegui isso, cara. Tá louco. Será que eu zerei o jogo já? Se um grande lagarto mecânico não deteve você, aquela bomba foi... Explosiva? Destrutiva? Magnífica? Sim. Sim, todas essas coisas, acho que me enganei, Ziggs. Mas que dia glorioso, Heimerdinger! Divino! Ah, espere um pouco, Ziggs. Olha só pra elas! Explodem tão rápido! Ah, é verdade, você tem toda a razão. Escute a minha proposta, Ziggs. Se a ciência não pode impedir as explosões, talvez ela possa aprimorá-las. O que me diz, velho amigo? Eu, o mestre, você, o aprendiz. Juntos novamente. Explosões são uma arte, Heimerdinger, não uma ciência. Não se atreva a inventar uma coisa chata dessas. Tá, como quiser. Ora, mas é muito simples. Um pavio com energia Hextech pra começar. E um revestimento de cristal. Espere só a universidade ficar sabendo. Heimerdinger! Heimerdinger, pera! Não tira a graça dos explosivos, por favor! Zerei! Já zerei o jogo, cara.
Legal, mano. Muito bom o jogo, cara. Recomendo aí. Vamos pular isso aqui. Você desbloqueou o modo de jogo avançado. Eita, poxa. Agora lascou tudo. Modo de ação total. Todos os comandos são exibidos, incluindo aqueles do caos liberado. Siga os comandos para atingir a precisão perfeita. Modo impossível. Todos os comandos foram removidos. Como assim, cara? Como eu vou passar da fase sem saber o que apertar? Deixa a música te guiar. Pancada reinicia a fase. Conclua uma fase sem pancadas para conseguir um rank. É rank? Seu rank depende do seu número de acerto ao acionar o comando. Conclua uma fase no modo ação total, com uma rank de mestre ou maior para desbloquear o modo impossível naquela fase. Beleza. É, mano, caraca. Bom, galera, eu zerei o jogo, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou em todos os boss agora que eu fui. Pra quem não viu os boss, né? Ver o boss como que é o primeiro. Ó, são três boss, né? Aqui começa o jogo. Aí você chega aqui, ó, o primeiro boss, que é o chefão, né? Remending. Aí depois tem o segundo boss. E depois o terceiro boss que eu acabei de passar. Eu vou no primeiro boss, pra quem não viu ainda, dá uma olhada na música do primeiro boss. Pare com isso agora, é bem legal. Eu estou mandando. É? Você e quais invenções? Primeiro boss é bem legal. Mas é facinho o primeiro boss. Invenção. Um par de pernas. É facinho, eu vou e morro, quer ver? E essas pernas fazem muito mais do que andar. Minha vez, minha vez. Será que eu vou aí sem errar? Caralho, não errei, mano. Isso é muito. Eu errei? Eu sei. Que louco, mano. Eu acho que não errei nada. Deixa eu ver. Nossa, 100%, cara. Tá louco. Ah lá, errei os
os danos no He-Man Jing, cara. 97 só. Quase eu fiz dano total nele. Caramba, eu fui bem demais, cara. Bom, esse aí é o primeiro boss, galera. Vamos no segundo. Ó, o primeiro boss. Agora vamos ter o segundo boss. Agora eu te pego, Ziggs. Aqui é mais difícil já. Aqui é meio difícil eu não errar. Aqui é dificinho. Mas é legal essa música aqui. Contemple o torso mais incrível que a ciência já viu. Tá, tô contemplando. E agora? Já errei ali. Essa parte é legal, hein? Pega o bomba até os dentes. Essa música é muito louca, velho. Aí, errei pra caralho agora. Ah, errei de novo. Projetem-se a atacar. Minhas bombas nunca acabam. Muito massa. Foi você. Incrível. Que começou. Não, pera. Fui eu, não foi? Esse é o segundo boss, galera. 84, 94, 100 quase. Dano na He-Man Jing, 88. Massa, hein? Segundo boss. Calma aí. Agora o terceiro boss de novo. Vamos no terceiro boss novamente. Não sei se eu vou conseguir, não, mas. Eu não conseguiria, Raimundinho. Vamos tentar não, de novo. Eu disse que você não deveria. Eba! É isso aí! A maior bomba de todas! Três boss em é seguida! Vamos matar! Que audácia! Tu! Esse é difícil. Errei pra caralho já. Utilizar seu módulo de vocabulário. Errei
aí, T-Rex. Errei. Ganhei. Derrotado. Os três boss, galera, em seguida, sem morrer. Foi bem, né? Imagina fazer isso aqui 100%. O cara deve ser muito... jogar isso aqui várias vezes, velho. Beleza, mostrei os três boss seguidas. Foi o primeiro boss aqui, ó. Chefe Hora do Heimen. Depois eu passei do chefe 2, que é o Desbraçando o Perigo. E depois do chefe 3, que é o Decano das Demolições. Eu não entendi como eu abro as novas missões aqui. Cadê? Como eu faço para deixar no modo mais difícil? Eu não entendi. Traje, seleção de episódio, seleção de fase, jogar fase, trocar modo de jogo. Ah, aqui, ó. Eita, pô, velho. Mais difícil, hein? Vou tentar a primeira fase no mais difícil. Isso é imprudente até pros seus padrões, Ziggs. Será que eu consigo? Ah, obrigado, gentileza sua. Errei já. Ah, não. Quero errar, não. Vai da bala! Vem ver mais pra mim! Vem subir! Errei de novo. Ei, caraca, como eu tô errando um negócio tão fácil. Eu consigo, eu consigo. Errei já. Primeiro caos, perguntas outra hora. Ei, cara, não erra, velho. Eu topo qualquer parada. Ah, se eu errar, vou continuar, só pra ver. Errei já. We'll be right back.
Aí, no modo mais difícil, primeira fase. Caraca, mestre! Que louco, novo ranked. É a nova... Não chegava até mestre ali. Legal, né? Eu tenho que passar tudo no mestre agora? Eita, poxa, será que eu vou dar conta, mano? É bom estar de volta, Piltover! Tudo no mestre. Eita, calma aí. Tava coçando aqui. Vamos lá. Iniciar. Errei. Caralho, muito botão. Eu não sei o que eu faço. Eita, foi muito botão. Caraca, é muito botão, cara. Como assim, cara? Segunda fase já é difícil assim. É louco, mano. Eita, pô. Tá é louco, é difícil demais, mano. Confunde, velho. Na hora de apertar o pular, você aperta pra baixo. Aí você ataca a bomba. Aí você... Nossa, é muito... Sua cabeça fica louca, mano. Só jogando pra ver como é difícil, cara. Olha isso, cara. É muito complicado, cara. Caraca, mano. Tá é louco. Fiz demais, mano. Já errei ali, ó. Não dá, mano. Meu cérebro não pensa nessa hora ali, cara. Olha lá. Olha lá, muda tudo, velho. Ai, louco. Difícil, cara. É louco, muito difícil. Que beleza! Que é mais mal!
É louco. 50. Nossa. Errei muito, cara. Nem consegui. Ai, caraca. Vamos ver a última fase no mais difícil. E você disse que eu não conseguiria, Raimundinha. Ei, Rajubi, bem-vindo, cara. É difícil demais, cara. Tô no modo mais difícil, Rajubi. Já zerei o jogo. Ó, tô indo na última fase no mais difícil, hein, cara. Alvo localizado. Alvo pelo jeito. E audácia. Caralho! Que é isso? Que eu faço aqui? Preciso deter o saque fantasy. Tenho que atualizar seu. É louco, mano. Caralho! Que loucura, mano! É doido, mano! É muito difícil, cara! Caraca, mano, que dificuldade foi. Dá não, dá pra mim não. Vamos no primeiro boss. Primeiro boss na dificuldade mais difícil. É, você e quais invenções? Muito bem. Que loucura, mano. Passei mal ali agora, tanto e botão que era. Minha maior e mais nova invenção. Um par de pernas. Exatamente. E essas pernas fazem muito mais do que andar. É muito putão, cara. É louco. Pois é, nada mais justo. Não se atreva. Pare, Ziggs. E eu também não vou parar até ser parado. Ah.
Ziggs. Eu sei! Não é maravilhoso? Caraca, passei do primeiro boss. Não acredito que eu passei, mano. Ó, criei prato. Errei muito, cara. Tá é louco, cara. Que difícil. Nossa. Segundo boss. Será que consigo o segundo boss? No mais difícil? Agora eu te pego, Ziggs. Provavelmente não vou conseguir, não. Tem que treinar muito. Contemple o torso mais incrível que a ciência já viu. Tá, tô contemplando. E agora? Já é minha vez? Levamos mísseis. Vou ter que sair de casa um dia, Heimerdinger. Não dá não, cara. Difícil demais, cara. Meu dedo já tá doendo. Tanto botão apertar, mano. Loucura. Aqui tem umas skins pra comprar, ó. Só que eu não tenho... Como eu não sei conseguir aqueles coisas lá em cima... Essas skins tudo tem no LoL, ó. Já vi essa no LoL. Essa aqui, Mestre Canista, já vi no LoL. Essa aqui eu não lembro, não. Essa aqui eu já vi no LoL, hein. Zig Chefão. Essa aqui eu nunca vi, não. Bom, acho que eu já fiz tudo, né, galera? Não tem mais o que fazer. Agora é só passar no mais difícil aqui, mas eu não vou conseguir, não. Ó, comprei todos os robôs aqui, ó. Pra você passar do primeiro boss, você tem que comprar esse robô. Aí depois você compra esse segundo robô que passa o segundo boss. Aí depois esse último aqui, terceiro. Aqui tem as configurações. Você pode trocar aqui, ó. O meu tá no modo padrão. Não sei se os comandos ficam melhor aqui, ó. Ah, muda as cores aqui, ó. Vermelho. Tá no padrão. Ó, oh, extra. Que isso? Ah, aqui são todas as cenas que eu passei. Bom, galera, então é isso aí. Agradeço a todos aí que entrou na live. Muito obrigado a todos que me ajudaram. Todos se inscreveram aí. De tarde eu vou voltar com live, beleza? Eu acho. Vou terminar lá o Assassin's Creed 3 que eu tô zerando. Queria zerar esse aqui de manhã hoje.
Ontem eu fiz uma live desse jogo, eu cheguei até aqui. Aí hoje eu zerei passando dessa. O jogo é bem curto, assim, de fase, né? Não tem muitas fases. Dá pra zerar em um dia tranquilo esse jogo. Umas 4, 5 horas de jogo você zera, né? Dependendo se você não errar muito, né? Você não pode errar muito nas fases. Aí você vai tranquilo, treinando aqui, ó, na primeira fase. Deixa eu só mudar o... Aqui, ó, modo impossível. Ih, eu não joguei o modo impossível. É sem umas marcações, né? Caraca. Será que eu consigo o modo impossível? Isso é imprudente até para os seus padrões, Ziggs. Caraca, modo impossível, cara. É sem os negócios na... Tá pronto! Eita, morri. Ah, tinha um barril de bomba ali, né? Não entendi esse modo aqui não. Pra cima e avante. Entendi, tem que bater nos negocinhos que tá no chão. Venci, cara. Eco, fiz pouco. Que merda, velho. Não entendi muito, não. O que tinha que fazer. Tentei, mas não consegui. Bom, galera, então é isso aí. Vou ficar por aqui. Agradeço a todos que compareceram à live. Até a próxima, hein? Brigadão. Valeu, fui. Abraço, galera. Até a próxima live. É nóis.